Hoje eu estou aqui a convite do nosso irmão José Paulo, que serão entregues às sextas, e a Oceânica também está participando desse projeto, doando algumas cestas para a comunidade aqui. Mas, acima de tudo, que o Senhor toque no nosso coração, que a gente possa ter esse discernimento, essa compaixão do próximo, como ele mesmo diz: amar o Senhor acima de todas as coisas e o próximo como a si mesmo, né? Que a gente possa, a cada momento, a cada instante, ter isso no coração, ter isso na nossa mente, que o nosso próximo é igual a gente, é igual a mim, igual a vocês, igual a todo mundo, independente de raça, cor, religião. O que importa é o ser humano. Então, esse foi o ensinamento de Jesus, e a gente procura, dentro do possível, cumprir o que o Senhor manda, né? Que é amar o próximo acima de todas as coisas. E uma outra coisa que é muito importante é que quem tem fome tem muita pressa, né? Então, o Senhor tem colocado isso no nosso coração, e dentro do possível a gente tem procurado ajudar as comunidades, e graças a Deus, mais uma vez, estamos aqui para a honra e glória do seu santo nome. E agradecer e parabenizar também o nosso irmão José Paulo, que hoje está completando mais um ano de vida. Depois a gente vai dar um parabéns para ele. Obrigado. Um irmão querido também, dedicado a essa obra, né? E a gente vai contabilizando mais um ano na vida dele e na nossa também, né? Amém. Então vamos orar? Obrigado, Pai, por esse momento que nós estamos aqui reunidos no seu santo nome. Obrigado, Senhor, porque nos trouxe aqui em tranquilidade, Pai. Obrigado, Senhor, porque tem nos livrado desse vírus, Pai. Continua, Pai, conosco. Continue aqui nessa instituição, Pai, com a Ana, com todos que trabalham aqui, Pai. Amém. Todos que também colaboram, Pai, voluntariamente, Pai. De qualquer forma, o Senhor tem protegido essa casa, tem cuidado de cada um aqui, Pai, e abençoa essa comunidade, Pai. Amém, Senhor. Nós sabemos que o momento é muito difícil, em todos os sentidos, Pai, de crise, de pandemia. Mas o Senhor tem nos sustentado, o Senhor tem nos guardado, Pai. Obrigado, Senhor. Agora, Senhor, abençoe cada família também que vai receber esse pão material, mas que eles possam também receber o pão espiritual, Pai. Amém. Porque é a eternidade que é o nosso foco. Obrigado por esse momento, Pai. Abençoa o Zé Paulo também, que está completando mais um ano de vida, Pai. Um irmão querido, Pai, que a gente aprendeu a amar, Pai. Ele também colabora muito, Pai, nesse sentido de estar preocupado com o próximo, Pai. Obrigado por esse momento, Pai, e abençoe todas as atividades que vai ter aqui durante o dia, Pai. E também te peço, Senhor, pelo Ricardo, Senhor, que o Zé Paulo falou que está com problema de varizes, Pai. O Senhor sabe da necessidade dele. Abençoe a Taninha também, toda a sua casa, Pai, em nome de Jesus, Senhor. Amém, amém. Obrigado, querido. Obrigado. Muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns a você nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida.